Salve, salve galerinha do YouTube. Hoje o Samuca não vai poder participar do vídeo porque ele está muito cansado e pediu para eu substituí-lo. Estou fazendo essa série de memes. Sou narrador do Google e vamos conferir na sequência os melhores memes do Last Dial Boom Boom. Parte 3.
touch this. Hoje eu pego essa novinha no talento. Quantas botadas aí que eu te boto? Fala 300, fala 300. Quantas botadas aí que eu te boto? Fala 300, fala 300. Quantas botadas aí que eu te boto? Fala 300, fala 300. Quantas botadas aí que eu te boto? Fala 300, fala 300. Hoje eu tô pensando essa novinha na treta e ela quer fazer uma guerra. Então vem de perna aperta e faz uma guerra com a sua xereca, vai. Vem de perna aperta e faz